Alô? Alô? Sim. Sim, ele mesmo. Sério? Claro, claro que eu aceito. Sim. Daqui a pouco estou indo aí. Ok. Tchau. E depois disso você consegue pegar essa estrela. Ela não é difícil, é uma estrela bem fácil de ser conseguida. E bom, conseguimos pegar mais uma estrela, mais uma na nossa coleção. Estamos quase chegando a 100%. Bom, vamos prosseguindo aqui para a próxima fase. Pera, de onde que. Será que. Talvez. Esse número. Alô? Owen? Sim, sou eu. Posso saber por que você tá me ligando pro meu telefone de pão? Hã? Como assim? Sim, eu topo! Eu já tô indo aí! Isso. É, putz. Foda que o Apollo não tá atendendo e eu não tenho endereço do Isu. Pera aí. Ai, ai, vai ter que ser a moda antiga. Hoje é dia. Esperamos ter você na nossa equipe. Perfeito. É. Ficou bom. Eles vão aparecer. Vamos limpar o campo então. Certo? Eu vou ter que plantar algumas sementinhas. Zarar o solo bonitinho. Tem algumas sementes aqui, eu vou plantar. Vem aqui, coleta um pouco de água. Vamos lá. Ok, vamos dar uma olhada na caixa de correios para ver se tem alguma coisa, certo? Quê? Eu recebi uma carta da Elite Clássicos? Como assim? É, pessoal do canal Exodorazi, a gente se vê lá na Elite Clássico. Estão todas prontas, crianças? Estamos, capitão! Oh! It's me, Mario!